esquecido tu. Não, foste tu, só olha para mim. Foste tu que mandaste prender-me, atar-me para eu não fazer o programa. Foste tu, não foste? Não. Foste tu. Eu acho que não. Como é que o menino se chama? Não és o Gocha, pois não? Sou. Não, e vocês não estejam a rir, porque a Sofia disse: ai, nós queremos o Dinis. És o Dinis? Sou. Pois. Ai, nós queremos o Dinis. E ouvi aqui a voz de um marmanjo qualquer a dizer: já se reformou. Não me reformei. Vou-me reformar quando bem me apetecer, possivelmente no dia em que morrer. Então, reformar-me-ei. Eu acho que isto é coisa sua. Já se reformou. E já agora, se é por uma questão de jovialidade, eu também venho de casaco e calções. Ah. Foi o menino, hein? Seu maroto. Queria ocupar o meu lugar, hein? Pronto, anda cá, Diniz, anda cá. Vejam só. O Gocha e o Gochinha. Estás bom? Estou. Pronto, agora vais-te sentar ali que eu quero saber quem tu és. Portanto, um aperto de mão, hein? Vá lá. Eu até pus calção para te receber. Pronto. Olha a classe, cá está. Por acaso, este fato tem uma história. E hoje vamos tê-lo cá, que é o Paulo Batista. O Paulo Batista fez há uns anos este fato, não é? E eu disse: ó, Paulo, eu vou usar isso separadamente. Isto foi moda, isto já foi moda lançada por um criador de moda francesa para os homens. E em Portugal nunca pegou. O Paulo Batista realmente usa também este tipo de fato com calção. E eu disse: epá, vou usar o casaco. Já usei aqui o casaco com ganga várias vezes. E o calção uso muitas vezes quando estou de fim de semana. É curioso como, passado para aí quê? 5 anos, eu acabo por dar uso ao fato inteiro a propósito do Dinis. Isso é curioso. Mas o mofo deu-lhe, porque realmente... Eu estava guardado. Metade estava no Alentejo, metade estava cá.